Mantra supremo para destruir a censura e os bloqueios em sua vida. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico.
Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prosperem sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida.
Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico. Que todas as barreiras, censuras e bloqueios que danificam e impedem minha liberdade e prosperidade sejam destruídos de minha vida. Que minhas criações e projetos fluam sem intervenção dos seres das trevas. Que minha luz e que a verdade prospere sem nenhum impedimento espiritual, astral e físico.